Salmo 37. Deus te dá, na oração deste salmo, sabedoria e prosperidade, para viver a abundância e a felicidade. Abençoe a tua vida, orando com este salmo todos os dias. Deixe o seu like e compartilhe. Busque um lugar tranquilo e vá respirando lentamente. Não se aborreça por causa dos homens maus e não tenha inveja dos perversos, pois como o capim logo secarão, como a relva verde logo murcharão. Confie no Senhor e faça o bem. Assim você habitará na terra e desfrutará segurança. Deleite-se no Senhor e Ele atenderá aos desejos do teu coração. Entregue o seu caminho ao Senhor. Confie nele e Ele agirá. Ele deixará claro, como a alvorada, que você é justo, e como o sol do meio-dia, que você é inocente. Descanse no Senhor e aguarde por Ele com paciência. Não se aborreça com o sucesso dos outros, nem com aqueles que maquinam o mal. Evite a ira e rejeite a fúria. Não se irrite. Isso só leva ao mal. Pois os maus serão eliminados, mas os que esperam no Senhor receberão a terra por herança. Um pouco de tempo e os ímpios não mais existirão. Por mais que você os procure, não serão encontrados. Mas os humildes receberão a terra por herança e desfrutarão pleno bem-estar. Os ímpios tramam contra os justos e rosnam contra eles. O Senhor, porém, ri dos ímpios, pois sabe que o dia deles está chegando. Os ímpios desembainham a espada e preparam o arco para abater o necessitado e o pobre, para matar os que andam na retidão. Mas as suas espadas irão atravessar-lhes o coração e os seus arcos serão quebrados. Melhor é o pouco do justo do que a riqueza de muitos ímpios, pois o braço forte dos ímpios será quebrado, mas o Senhor sustenta os justos. O Senhor cuida da vida dos íntegros e a herança deles permanecerá para sempre. Em tempos de adversidade, não ficarão decepcionados. Em dias de fome, desfrutarão fartura. Mas os ímpios perecerão. Os inimigos do Senhor murcharão como a beleza dos campos. Desvanecerão como fumaça. Os ímpios tomam emprestado e não devolvem, mas os justos
dão com generosidade. Aqueles que o Senhor abençoa receberão a terra por herança, mas os que Ele amaldiçoa serão eliminados. O Senhor firma os passos de um homem quando a conduta deste o agrada. Ainda que tropece, não cairá, pois o Senhor o toma pela mão. Já fui jovem e agora sou velho, mas nunca vi o justo desamparado, nem seus filhos mendigando pão. Ele é sempre generoso e empresta com boa vontade. Seus filhos serão abençoados. Desvie-se do mal e faça o bem, e você terá sempre onde morar. Pois o Senhor ama quem pratica a justiça e não abandonará os seus fiéis. Para sempre serão protegidos, mas a descendência dos ímpios será eliminada. Os justos herdarão a terra e nela habitarão para sempre. A boca do justo profere sabedoria e a sua língua fala conforme a justiça. Ele traz no coração a lei do seu Deus, nunca pisará em falso. O ímpio fica à espreita do justo, querendo matá-lo, mas o Senhor não o deixará cair em suas mãos, nem permitirá que o condenem quando julgado. Espere no Senhor e siga a sua vontade. Ele o exaltará, dando-lhe a terra por herança. Quando os ímpios forem eliminados, você o verá. Vi um homem ímpio e cruel, florescendo como frondosa árvore nativa, mas logo desapareceu e não mais existia. Embora eu procurasse, não pôde ser encontrado. Considere o íntegro, observe o justo. Há futuro para o homem de paz. Mas todos os rebeldes serão destruídos. Futuro para os ímpios nunca haverá. Do Senhor vem a salvação dos justos. Ele é a sua fortaleza na hora da adversidade. O Senhor os ajuda e os livra. Ele os livra dos ímpios e os salva, porque nele se refugiam. Feche os seus olhos e ora comigo, tomando posse da sabedoria, prosperidade que o Senhor derrama sobre você agora. Meu Senhor e meu Deus, hoje eu oro, rendendo palavras e pensamentos a Ti, somente a Ti. Eu te agradeço, meu Deus, neste momento de descanso, por tudo que eu vivi hoje. Cada hora, cada minuto e cada segundo deste dia, eu entrego a Ti.
para que em vossas mãos sejam abençoados todos os meus passos. Venho também, meu Deus, te pedir que livre o meu coração de todos os pensamentos maus, como a inveja, a ganância, a maldade. Que os maus exemplos que eu vi, que eu presenciei, ou que estiveram próximos a mim, saiam da minha memória, fiquem no passado e não tenham nenhuma influência sobre o meu coração, a minha vida, o meu temperamento. Meu Senhor e meu Deus, eu confio em Ti. A minha plena confiança, a minha total confiança, eu deposito somente em Ti. Confiar em Ti, Deus, me faz ser uma boa pessoa. Confiar em Ti me faz seguir os Teus caminhos. Confiar em Ti me faz viver cada dia mais segura e em paz, pois eu sei que Tu estás comigo em todas as horas. Eu Te entrego o meu caminhar, eu Te entrego os meus desejos, eu Te entrego os meus anseios. Eu Te entrego, Senhor, agora essa ansiedade. Te entrego esse sentimento de tristeza que quer me abater, me consumir. Te entrego, Senhor, essas preocupações. Eu Te entrego também, meu amado Deus, os pecados que de alguma forma eu cometi, por pensamentos, palavras, gestos, omissões. E Te entregando, Senhor, com toda a confiança que Tu arranca da raiz, arranca de mim. Assim eu fecho as brechas para esses males. Eu sei, Senhor, eu sei, Senhor Todo-Poderoso, que Tu cuida de mim. Que nesta hora Tu me liberta. E assim, eu Te peço que Tu só deixes chegar na minha vida aquilo que Tu queres, aquilo que é da Tua vontade. Isso sim, Senhor, eu Te peço que me concedas. És o Senhor quem me faz justiça. És o Senhor quem muda os meus dias. És o Senhor quem me dá a proteção e a força que eu preciso para solucionar todas as questões dessa vida desafiadora. E o meu caminho vai clareando, Deus. Eu sei. E eu vou descansando em Ti. E vou conseguindo ver essa força que cresce em mim. É a Tua presença que eu sinto agora. É a Tua palavra invadindo o meu coração e a minha alma. És Tu quem me faz conseguir
a guardar as minhas vitórias e me alegrar com as vitórias dos outros. És tu quem me faz pensar e agir com sabedoria, paciência, retidão. És tu quem vai me livrando agora de toda raiva, de toda ira, de toda irritação, mau humor, angústia, dores na alma, no corpo, dores emocionais e psicológicas. É tu quem vai me livrando de todo o mal, Senhor. Eu tomo posse, no nome e no sangue de Jesus. E eu declaro: não mais, Deus, nenhum sentimento ruim permanece no meu coração, pois tu és quem comanda o meu espírito nesse momento. E eu sei que em pouco tempo não estarão mais na minha vida aqueles que tu não desejas. Eu sei que em pouco tempo, no teu tempo, no tempo certo, eu serei totalmente livre daquilo que antes me machucava, mas que agora já não machuca mais. Eu tomo posse, Senhor. Tu estás curando o meu coração. Tu estás me deixando forte. Tu estás me libertando e eu consigo sentir essa libertação, Senhor. Glórias a Ti, glórias a Ti. Hoje eu adormeço em paz, pois a minha confiança está em Ti. E ela é tão grande, mas tão grande, que me faz vencer espiritualmente todos os desafios que eu vivi hoje. E o que é ímpio vai sumindo e sumindo. Todo malefício, toda palavra contrária, todo desejo maligno, todo trabalho feito, tudo que é contrário à Tua vontade, Senhor, vai sumindo, vai sumindo. Tu é quem me livra, Senhor Deus poderoso. É o Teu braço forte que vai limpando a minha alma e a minha vida, e a verdadeira justiça vai tomando espaço em todo o meu ser, vai preenchendo todo o meu ser. Não há mais solidão, nem espaços vazios, pois eu tomo posse, Senhor, que Tu preenche todos os espaços do meu ser. Liberdade. Liberdade, Senhor. Eu repito 3 vezes para o meu coração: eu sou livre. Eu sou livre. Eu sou livre. Os ímpios estão indo embora. A inveja está indo embora. A ganância está indo embora. O julgamento está indo embora.
O pecado está indo embora. O abandono está indo embora. A rejeição está indo embora. A ansiedade, a depressão, a preocupação está indo embora. Essa dor não é minha, Senhor, ela está indo embora. Ela está indo embora. Tu está fazendo todo o mal ir embora. Amanhã, quando eu me levantar, levantarei com a força incalculável do Teu Espírito Santo a me guiar por todos os lugares, por todas as pessoas, por todas as situações, me trazendo as soluções. E eu levantarei mais sábia. E eu levantarei mais preparada a alcançar a prosperidade que vem das tuas mãos. E eu já declaro: obrigada, meu Senhor. Obrigada, meu Senhor. Obrigada, meu Senhor. Glórias a Ti, sempre a Ti, Deus. Amém. Ore comigo com os salmos todos os dias. Acesse o link abaixo e salve a playlist com todos os salmos. Deixe o seu like e compartilhe com quem você ama. Escreva aqui nos comentários o nome das pessoas que você coloca debaixo da proteção de Deus. Eu clamo por vocês. A paz, minha amada e meu amado.